Quem pode explicar o amor e os seus mistérios? O quanto da fé é necessária para sentirmos o gosto da vitória? Apresentamos a todos vocês um filme. Um filme ao qual os protagonistas já vêm escrevendo há um certo tempo e que é hora de pôr em cartaz. A história de Anderson e Maria teve início no ano 2000. Eles se conheceram através de amigos em comum. Depois de um tempo de amizade, no dia 1º de maio, eles resolveram ir para uma boate em Campinas. Eles conversaram e depois de dançarem, o Anderson não perdeu tempo. Ele se aproximou da Maria e, em um momento único, lascou um grande beijo e o amor ali nasceu. Houve um brilho intenso entre eles e os seus corações pararam por alguns segundos. E foi neste momento que houve o alerta. Pode ser essa a pessoa que eu esperava desde o dia que eu nasci. O beijo foi apaixonante. Os olhos se encheram d'água. E neste momento, eles perceberam que existia algo mágico. A vontade de ficar juntos só crescia e o Anderson só tinha olhos para Maria. O namoro levou alguns anos e o tempo se encarregou de cuidar de tudo. Porque existe um tempo para tudo. Existe um tempo em que você entende que precisa de alguém ao seu lado. Alguém especial, que te faça sonhar. Sonhar em ter uma casa, um filho, sonhar em ter uma família. E esse tempo chegou no 2 de dezembro de 2006. Isso nos faz lembrar aquela passagem bíblica. Quando eu era criança, pensava como criança. Agora que sou homem, penso como homem. 2 anos depois, a Maria descobriu que estava grávida. A ideia de aumentar a família enchia o coração do casal. Passar a viver em função de um filho. Quando estava com 8 semanas de gestação, a Maria teve que ir às pressas para o hospital. Quando chegou lá, os médicos disseram que ela tinha uma gravidez ectópica. Naquele momento, tudo desabou. Em meio a choros e receios, os médicos explicavam que a gravidez ectópica é uma gestação que ocorre no lugar errado. Geralmente, o óvulo se aloja na tuba uterina, diferente da gestação comum. Uma gestação como essa nunca poderia seguir em frente, pois causa diversos danos e riscos para a paciente. Mas o nosso casal nunca perdeu a esperança. E um ano depois, em 2009, tiveram uma notícia. A Maria estava novamente grávida. A emoção tomou conta do casal, mas a gestação estava frágil. E a Maria, com muitas dores, teve um aborto espontâneo. Em 2010, um novo positivo, uma nova esperança, um novo começo e, de repente, um fim. Pela terceira vez, uma gravidez ectópica. Em 2013, eles decidiram começar o tratamento para uma possível gravidez. Foram tempos de ansiedade, mas ainda não foi desta vez. O tempo passou. O amor do casal cresceu e se fortaleceu ainda mais. A Maria então começou a realizar um tratamento para engravidar. Ela começou um tratamento de fertilização e finalmente conseguiu engravidar de gêmeos. Mas, infelizmente, com 4 meses, houve uma complicação e, novamente, a história se repetia. Eles nunca perderam a fé e a esperança, e Deus se fazia presente nas orações de cada dia, porque meu Deus é o Deus do impossível. Então, em um dia, conversando com a sua cunhada Érica, descobriu que existia uma médica especializada no assunto. Falavam da doutora Elaine Milanês. São sempre um grande problema, porque essas infecções durante o ciclo gestacional podem levar à liberação de mediadores inflamatórios, que aumentam de maneira significativa risco para parto prematuro, bebês de baixo peso, incluindo mais recentemente dados consistentes de aumento de pré-eclâmpsia.
Logo na primeira consulta, a doutora olhou fixamente e disse: seu filho ou sua filha irá nascer. A Maria, emocionada, sabia que Deus tinha ouvido as suas preces. Foram várias medicações, aplicação de injeções e colagem de adesivos e uma gestação com repouso absoluto, seguindo todos os procedimentos da doutora Elaine Milanês. Então chegou o dia tão esperado. Na madrugada, a Maria sentiu algumas dores e tratou de ligar para a doutora Elaine e seguiu para a maternidade. Contemplou a chegada tão esperada e desejada da pequena Laura. No dia 5 de novembro de 2014, às 11 horas e 36 minutos, no Hospital Madre Teodora, na cidade de Campinas. Ela nasceu pesando 3,255 kg e com 47 centímetros. Depois de tanto sofrimento, Deus proporcionou ao Anderson e à Maria uma filha cheia de saúde e encanto. Amada pelos seus familiares, ela é um mimo dos avós paternos, o Sr. Hélio e Dona Maria Eunice, e também dos avós maternos, a Dona Marlene Santana, e tem como anjo da guarda o vovô Aparecido. A Laura sempre foi muito esperta e comunicativa, e sempre tem opinião para tudo. Ela começou a engatinhar com 5 meses e meio. Aos 9 meses, ela começou a dar os primeiros passinhos e com 1 ano e 5 meses, já falava de tudo e adorava contar historinhas. Antes dos 2 anos, já montava quebra-cabeça. Começou a escrever as primeiras vogais com perfeição e em ordem aos 2 anos e meio. Hoje em dia, ela fala todas as cores em inglês e em português. Faz amigos com muita facilidade. É atenciosa, prestativa, adora tirar fotos. Com 3 anos e meio, ela começou a ler e a escrever pequenas palavras. Adora brincar de boneca, mas ela tem que ser a mamãe e a Maria tem que ser a filhinha.
Gosta muito de desenhar, escrever, assistir aos desenhos Dora Aventureira, Patrulha Canina e Frozen. E a sua cor favorita é a rosa. Ela é torcedora do Guarani. E o seu pai Anderson sempre ensinou que é feio falar da Ponte Preta. Hoje, a Laura completa 4 anos de idade e é muito amada pelos amigos e pelos familiares. Seus pais esperam que você nunca perca esse seu jeitinho amoroso e todas as qualidades que pertencem a você. Porque assim, você conquistará tudo o que sonhar. Celebre essa data com muitos sorrisos, alegria no coração e 1000 presentes na mão. Que não falte paz, amor e saúde à sua vida, hoje e sempre. Tem brinquedo espalhado pela casa toda e as paredes rabiscadas como giz de cera. Mudou de tal maneira, nossa vida já não é a mesma. A gente já não dorme mais a noite inteira. Na mesa tem 2 copos e 1 mamadeira. Mudou de tal maneira, nossa vida já não é a mesma. Tem 1 pinguinho de gente correndo na sala. Com 1 sorriso banguela eu não quero mais nada. Sabe aquele amor que se multiplica? Quem nunca sonhou ter isso na vida? Ser herói de alguém e melhor ainda, ter do lado a Mulher Maravilha. Sabe aquele amor que multiplica? Quem nunca sonhou ter isso na vida? Ser herói de alguém e melhor ainda, ter do lado a Mulher Maravilha. Tem 1 pinguinho de gente correndo sala. Com 1 sorriso banguela eu não quero mais nada. Sabe aquele amor que se multiplica? E essa, amigos e familiares, foi a linda história da pequena Laura. De como Deus proporciona tudo o que desejamos quando temos fé e que tudo acontece no tempo de Deus. E nós, da Timeline Audiovisual, nos sentimos lisonjeados de poder contar a história dessa linda família cheia de amor. Parabéns, Laura! Felicidades a essa linda família! O reino de isolamento, a rainha está aqui. A tempestade vem chegando e já não sei bem que eu tenho de. Não podem vir, não podem ver. Se meu boa menina deve ser. Não senti, nunca saberão. Mas agora, agora, você tá sem luva? Porque a Ana te deu minha luva. Oh, não acredito. E agora? A neve. Eu sou do filme. Você é do filme? Como você chama? Elsa.